Programa submarino em ação. Em uma recente varredura sonar do fundo do mar, cientistas registraram um som nunca antes ouvido por ouvidos humanos. Não! Faz ele parar, Siriguejo! Faz ele parar! Da Paramount Animation e Nickelodeon Movies. Quem quer hambúrguer de Siri? A fórmula secreta do hambúrguer de Siri sumiu! Sem o hambúrguer, a ordem social vai ser quebrada! Não está exagerando um pouco? Bem-vindo ao Apocalipse. Espero que goste de roupa de couro. Para salvar o mundo deles... Sinto cheiro de hambúrguer de Siri. Está vindo de lá. Da superfície. Tá legal. Personagens secundários, venham comer. Eles terão... que vir ao nosso... Que lugar é este? Talvez esse cara saiba. Ele parece esperto. Ele tem 5 cabeças. Algodão doce. Se comer tudo isso, vai ter energia para dar a volta ao mundo. Quando esse açúcar vai acabar? Em 2015... Hambúrguer de Siri! O que está fazendo com minha fórmula? Quer dizer... minha fórmula! Acontece quando fico nervoso. Atacar! O único jeito de deter um supervilão... Vamos detoná-lo! É se tornando um super-herói. Olhe pra mim, eu sou o Deus! Ha! Mas o que é essa coisa monstruosa? Bob Esponja! Patrick! Fale comigo, amigo. Eu vejo uma luz branca. E aí, melhorou? Muito. Valeu. Bob Esponja, um herói fora d'água, em 3D. A justiça é melhor servida fria. Devíamos ter escolhido outro superpoder pra você, Patrick.